pra quem não me conhece, eu sou Eduardo e eu tô aqui no meu canal para gravar uma fábrica de gelato. Então, olha, eu quero que venha esse aqui, ó, o colorido, ou o rosa ou o roxo. Mas também pode vir esse aqui, ó. Então vamos começar? Aí, gente, ó, vou pausar aqui até eu abrir, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Pronto, gente, consegui, agora eu vou abrir aqui com vocês. Eu vou virar aqui pra mim fazer... Ai, meu Deus, não sei abrir. Gente, viu o que eu queria, olha só. O colorido. Olha só isso. Vem esse negocinho aqui pra não sei o quê. Isso aqui. Esse outro negocinho aqui também não sei o que é. Tem uma colherinha pra mexer, né? Ai, meu Deus, não consigo nem tirar, gente. E vem esse outro negocinho que também não sei o que é. E onde que eu deixo isso? Vou ficar aqui também. E agora? Gente, agora que eu vi como é que faz, olha, porque eu coloquei na caixa. Aí, ó, a gente vai abrir isso aqui primeiro. Parece ser cola, mas eu não sei, né? Eu também não sei como é que é. Aí, só dentro aqui da caixa. E depois a gente pega esse. Será que a gente tem tudo? Vai, não cai? Tem mais um resto aqui. Eu vou abrir assim, ó. Aí a gente pega esse ou mistura? Já me esqueci. Já esqueci. Pronto, gente, agora eu vim na caixa de novo para fazer só misturar. Eu nem sei se só aqui é pra misturar mesmo, mas eu não acho. Tava aqui é pra misturar. Pegando se eu quiser. Vai virar slime mesmo, gente? Bom, deve virar, né? Por que não é rosa, né, gente? Azul. Pode ser rosa. Agora eu acho que ele já pode ser esse. Pode ser aqui também. Eu acho que é só um pouquinho, porque parece ativador. Ou será que não? Eu vou pôr só um pouquinho, porque parece ativador, gente. Bora. A misturinha. Já tá ficando consistente slime. Olha só. Mas eu não gosto de slime branco não, gente. Não é a verdade. Eu vou acrescentar isso. Já tá então de colocar as bolinhas. Você tem que colocar no chão. Gente, eu vou colocar tudo dele e eu vou colocar mais as bolinhas. Ah, meu Deus. Peraí, tá ficando muita guarda. Agora é só misturando. Devagar, porque tá muito agora. Mas as bolinhas também absorvem um pouquinho.
Bom, gente, eu acho que já dá pra colocar, né? Caiu uma, mais uma. Vai dar certo. Vou colocar aqui, ó, caiu na mesa. Vou colocar aos poucos, porque eu tô sem óculos aqui, não sei porquê. Mas nossa. Olha aqui, eu tô pondo bolinhas. Bom, gente, já deu pra tirar do pote, ó. Gente, ficou muito legal, olha isso. Eu vou colocar as bolinhas só do pote. Olha só. Eu só mais gostei de ter bolinha rosa, bolinha roxa. Tem bastante bolinhas. Gente, olha que legal. Nada ruim. Olha que legal. Bom, dá pra ir conversando com ela mesmo. Eu sempre tenho essa de será que eu vou colocar tudo? Será que não é? Eu não sei então. Bom, gente, ó, eu coloquei esse tanto de bolinhas, só um pouquinho mesmo. E ó, sobrou esse aqui, ó, bastante. E eu vou deixar para outro vídeo. Se vocês quiserem sobre, deixa aqui nos comentários, tá bom? Tchau, eu vou continuar brincando com o tempo.